E no episódio de hoje, mil pessoinhas aprontando tudo. Parece um título de filme da Sessão da Tarde. Parece. Vamos para o primeiro. Isso é creme de barba. Nossa, isso não vai prestar. É pegadinha? É uma pegadinha. Olha. Nossa. Vou fazer essa pegadinha com você. Não. A gente nem tem creme de barbear em casa. Fala a verdade, eu nem sei como vai ser o fim. Esse tipo de pegadinha é saudável, não é? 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 É saudável, porque... Você tá perguntando isso porque tu quer fazer comigo? Não. Será? Eu não tô me sentindo seguro neste vídeo. Eu acho que depois desse vídeo eu vou abrir alguma porta, assim, vai voar alguma coisa na minha cara. Não, não vai não, eu te amo. Vem. Nossa. A risada parecia minha, você viu? Mas que deu uma doda. Imagina que esse cara aqui é o pai da criança. Aí ele fica chamando, tipo, vem cá, meu filho. Aí o filho vem e fecha a porta na casa. Que maldade. Que maldade, gente. Meu coração é pura maldade. Lucas, para de colocar esses vídeos aqui no Diário, mas não reage a coisas! Eu odeio essas coisas que vai na tela! Nós falamos no outro vídeo. E o Lucas vai lá e faz o quê? Coloca nesse também! Ele é mau! Lucas, seu salário vai diminuir. Ah, não, aí não. É sacanagem, né? Ah, e se você aí que tá assistindo isso, esses vídeos aleatórios aqui, quiser mandar alguma coisa pra gente assistir, temos um Discord agora, né, Manu? Aleluia! É, parece que falaram que é um negócio que funciona. Tá sabendo legal. Funciona pra vocês mandarem essas coisas pra gente, então... Sugestões, então, e dá pra conversar também entre vocês e sei lá, várias coisas. Isso. Esse vídeo tá aberto aqui ainda. Olha que pilantragem! Nossa! Muito espertinho, não é mesmo? Eu já quis fazer isso nessas máquinas. Mas aí qual é a graça? Só ganhar ponto? Não tem não, sentido. Eu lembro que meu pai me ajudava quando eu era criancinha. Te ajudava a fazer isso? Não, mas ele pegava o mini Gabriel, que no caso era eu, colocava bem perto da cesta e eu conseguia fazer todas as cestas assim, porque de longe eu não conseguia. É isso a história. Nossa, não é perigoso uma criança soltar fogos de artifício? Isso é muito perigoso. Meu Deus. Com certeza esse vídeo não é do Brasil. Vai dar alguma coisa errada. Ô, Lucas, para de colocar isso toda hora. Que cruel. Eu tô achando que os fãs vão mandar só esse tipo de vídeo. Eu não vou gostar se você mandar esses vídeos, não. Vamos lá, crianças. Temos uma missão. Para de apontar pra câmera, é feio. Se tiver mais vídeo desse... Eu vou ficar triste. Lá eu. Meu Deus! A criança tá dormindo? O que aconteceu? Tá no soninho. Aí soltou a cabeça e caiu. Que loucura. Isso é um trampolim. Olha que mesa calma. Que mesa? Que rua calma. Isso é um trampolim. Eu acho que isso não vai... Ai! Olha o perigo! O que aconteceu? Tu não viu? Eu vi que ela pulou em cima do carro e depois apareceu uma perua. Não, se liga. Tá lá. Ó, vem cá, bora. Isso é muito perigoso. Vem, pulou o carro, deu certo. O carro brecou e... Foi um caminhão. Nossa. Gente, o que tá acontecendo aqui? Me mostra alguém bonito, senão eu te mato. Calma ali. Eu sei que eu sou bonita. Esse rapaz não concordou, não. É porque ele não me viu de verdade. Eu sou bonita pra caramba! Ah. Ah, não! Que dó! Não! Meu Deus! Ufa, não deu nada. Ué? Trolhei! Ah, o barulho era no celular! Olha que menino ligeiro, eu tava com a maquininha desligada. Não, foi outra pessoa que colocou ele pra fazer isso e ele nem entendeu. Não, não é possível que isso saia da cabeça de uma criança. É um adulto que tá por trás falando, faz isso aqui, vai ser legal. Sim. Ou será que as crianças já estão nesse nível? Eu não sei. De trollagem. Gente! Batata. Comendo no carro. Ah, que dó! Que foi? É a foto do molho!
Ah! Que bonitinho! Ele foi... Ele quer passar no molho, só que ele tá passando na embalagem, porque é uma foto do molho. Essa é uma ótima ideia pra quando você tá de dieta. Entendeu? Eu estava de dieta, aí eu parei a dieta. Mas você fazia isso? Pegava batata frita e passava na foto do molho de ketchup? Não, mas é uma ótima ideia. Pensa comigo. Você vai lá, tá com vontade de comer um molho. Aí você só olha. Que triste, né? Uma tristeza só, gente. Eu não sei se vocês já assistiram, mas eu já vi um vídeo desses de memes, assim, que a pessoa tava, tipo, cheirando um lanche e comendo uma maçã. Você já viu esse vídeo? Esse é clássico. Parece o pinguim do Toy Story. Peraí, oi. Qual que é o pinguim de Toy Story? Pinguim do Toy Story? Ai, eu tentei guinchar, mas ainda estou com defeito. Where are you, Anthony? In the emergency room. Why are you in the emergency room? Ele engoliu um brinquedo, é isso? Ele tá no hospital porque ele engoliu um brinquedo? Como assim? Tá. Gente. Isso é assustador até, né? Não engulem brinquedos. Ele virou um bichinho, né? Que você aperta e vai. Ele tá tentando empurrar uma porta. Aí falou: pô, não tô conseguindo, não. Não, não tem força. Ela deve ser de abrir ao contrário, hein? Você quer ver? Ah, era do lado. Pior que é o maior menino mais alto. Você aí do nada vê um baixinho. Ó, é só fazer assim, ó. Eu não sei, mas a época... Eu não sei se isso acontece com vocês. Ou se você se lembra disso. Mas a época que eu frequentava banco, sabe banco físico? Tipo, banco não de banco, sentar. Não, banco... Na praça. Não, aqueles bancos... Que você tira dinheiro. É, banco. Você vai pagar boleto. Banco. Banco. Não o de sentar. E aí, sabe aquela porta giratória? Eu odeio aquilo porque toda vez ela trava. Eu posso colocar todos os celulares na caixinha, mas toda nossa, quantos ela... celulares você tem? Não. Vou colocar todos os celulares? Não, eu quero dizer, não só os celulares, mas colocar o celular, chave, moeda, todas essas coisas. E aí você passa e ela continua travando, dá muita raiva, porque aí o guardinha fica te olhando assim. Aí você só não quer passar, só que as coisas ficam travando e o guardinha assim. Eu penso a cabeça do guardinha, né? Porque ele tá olhando essa mulher de 1,5 metros, assim, será que ela vai roubar o banco? Eu acho que não, mas a porta não tá deixando ela entrar por algum motivo. Eu tenho cara de La Casa de Papel. Eu não sei, mas fica aqueles olhares constrangedores, o guardinha te olha assim, ó. Aí você olha assim, vamos passar logo? E um monte de gente na fila te olhando. Pois é, esses foram os... coisas de hoje. As coisas de hoje. E aí, você gostou? Então se inscreva no canal agora. Para mais vídeos legais como esse, vamos ficando por aqui. Tchau. Beijos com pluminhas.